esteja no céu, santificado seja o nosso trono, que venha a nós a glória da manhã, que seja feita a nossa estratégia, assim de carro como a pé. Pontos na nossa requiada, que nos dai hoje. Perdoa as nossas ofensas no mapa purgatório, assim como tentamos perdoar quem nos mata de lança-granada. Não nos deixeis cair a conexão e nos livrar de todo raio. Amém! Boa tarde, galera. Esse é o Boca 09? Aí, eu vou Esse é o Boca 19? Eu não tava falando nada. Você é o quê? Imperativa, fera. Ai, meu Deus do céu. Não tem jeito. Tem um gemidão no nome do Zera Penão. Ai, meu brabo Penão. E tem um do Boquinha. Manda o gemidão aí, Boquinha. Gravando? Você quer um PC novo então? Eu quero sua mãe. Eu vou morar na casa da mãe de bochecha. Tá? Não vou passar fome.